Hello there! E aí, gente, aqui é a Júlia. E aqui é o Daniel. E olha que jogo foda que a gente trouxe pra vocês dessa vez. Ah, eu sou muito fã desse jogo, cara, porque eu gosto muito dessas personagens maravilhosas que fazem parte aí da nossa vida. Oh, que massa, eu não conhecia a Lilith. É a irmã da Morgan. Lilith é do Supernatural, né? No capiroto lá. Na verdade, Lilith tem várias lendas, tá ligado? Não é. Só lá. Chapeuzinho Vermelho, mano? Tem também, é muito louco. Bom, você vai com ela, eu vou de Morgan. E vamos lá, vou de Morgan com a roupinha vermelha, que vermelho é muito mais sex. Sex. Eu não quero de loira. Já foi. Já foi, agora só na próxima escolha de mapas. E é o seguinte, a gente vai jogar uma melhorzinha. Não gosto de loira. A gente vai jogar uma melhorzinha de três. É, de dois rounds cada, né? É. Quem perder vai ser obrigado a pagar uma prenda, parecido com o que a gente fez no. No COD. Vou fazer, você quer? Seta. Ah, meu Deus. Aí escolhe uma luta, um jogo de luta, né? Porque eu sou boa pra caralho, né? Só que não. Ah, Júlio, aí, ó. Tá ganhando. Como que defende? Pra trás. Pra trás. Como que agarra, mano? Sei lá, eu aperto tudo. Jogo de luta eu sou assim, eu aperto é tudo, Xissur. Eu pulo pra caralho, eu sou um gato, ainda bem. É difícil, né, jogar com quem ele sabe. Nossa, não, na verdade é difícil jogar e comentar ao mesmo tempo. É o que eu mais tenho dificuldade. Nossa, a Júlia chamou um anão pra ajudar ela aqui. And my axe. Vem, anãozinha. Arrebenta essa Morrigan, gostosinha. O quê? Ela acha que esse morcego vai ajudar? Não vai ajudar. Só porque você tá com a roupa sesh? Só porque isso aí precisa pra você jogar bem? Pode ser. Ai, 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 não. Ah, não, esquece o cachorro. Cara, que como que faz pra agarrar, velho? Eu não consigo. Eu não sei, eu chego. Eu vou lá e agarro sozinho. Eita, bucetudo. Vai, Jesus, eu não quero pagar prenda. Não, vai ser coisa de boa. Vai ser coisa bem de boa. Ó, primeira eu já ganhei. Vamos lá, Morgan ali, feliz. Oh, tá voltando a vida, tá vendo, né? Não, é normal. É diferente a barrinha, não é igual ao do mortal. Aperto start. Foi, será? Here comes a new challenger. Vamos ver, com quem você vai? Ah, eu não posso trocar, só você. A gente tá jogando a versão do fliperama, cara. Muito foda, por sinal. Vou pegar o capeta. A Lilita. Demorou. Eu não quero mudar de cabelo, caralho. Eu não sei qual que é o botão pra ser a cor original. Talvez, qual que você apertou? X. X, tenta quadrado da próxima vez, então. Essa Júlia vem que vem quicando, fi. Ela não tá nem aí, não. Ela vem na... Eu não sei jogar. Você acha que eu vou fazer o quê? Cara, mas a Júlia não para de agarrar, véi. Ele tá tentando ver qual que é o botão que eu tô apertando ele e não conseguiu, porque eu tô apertando todo assim. Eu não sei agarrar essa porra. Sim, entendeu? Tome. Só os flips. Tome os caralho. Ó, tá voltando lá, tá ligado? Não tá voltando. Né? Ali, ó, você tá voltando muito. Quanto mais eu te bato, mais volta o seu life. É pra você ter morrido 20 vezes já. Acho que você tá confundindo. Mano, ali. Por que que tá voltando? Por que que tá ali, tá ligado? Tá estranho. Aí fica difícil, né, pra mim. Não, ó, quando eu chegar no vermelho ali, eu vou morrer. Vai, bate pra você ver. Não tá voltando aí, eu morri. Tá ligado? Ah... Eu falei que era ao contrário, mas eu dei um round de presente pra Júlia. Olha que merda. Agora eu vou morrer só por causa disso, quer ver? Vai, olha. Vai tome, mesmo. Tome. Ô, oh, tô batendo no ninguém. Nossa, eu tô achando que eu sou de lá, caralho. É duas assim, né? Duas repetidas nessa caceta. Mas a Morgan ganha, tirando que ela tá loira, né? Né? Ó, isso foi bacana. Não gosto. Não, loira não. Ela ficou feia. Eu gosto mais dela cabelo roxo. Vocês chegaram a jogar esse jogo nos fliperamas, cara? É, eu não tive a oportunidade. O único jogo de luta de fliperama que eu joguei foi Street Fighter. É, mas eu tô... os emuladores são uma delícia, né, cara? Serve pra gente conhecer os outros games que a gente não jogou. Exato. Eu não tive a sorte de conhecer antes. Nossa senhora, meu Deus, o que aconteceu? Tinha duas. Vai, sai suas biscates. Yeah! Porra, mano. Ó, ficou fera daí. Meu sovaco pra vocês. Um a um, hein? Eu sei, meu sovaco. Um a um, vamos ver a neguinha agora. Ela negueta.
Vamos lá. Ah, eu não posso trocar. Ah, você vai de Lilith. Eita, pego. Duro que eu não sei jogar com muitas pessoas. Só pode com menina. Será que eu vou com a Felícia, então? Não, vai não. Você vai com a Morgan de novo? Não, vai com outra. Então a gente confunde. Vou com a Felícia, então. Não, vai com outra que a gente não conhece. Ah, Quimby, 5. Você quer ganhar, né, danada? Claro! Eu vou com a Risenko, então. Vixe. Ela tem umas mãozonas loucas, fi. E um decotão fera, olha lá. Ela é azul, mano. Ela é avatárica. Né? Nossa, olha o naipe da minha roupa, tá ligado? É um bonecão muito louco ela, hein? Eita porra! Nossa, que grito é esse? Ai! Nossa, sai. Ela ataca facas. Eu lembro dela... Shirigami. Eu lembro dela... Qual jogo que eu vi ela jogando? Se não me engano é no Marvel vs. Capcom 3. Ah, tem ela. Todo mundo se, só se cuidando. Eu não sei jogar com essa desgraça, cara. Nossa, jogou a faca aqui na casa do chapiroto. Tome. Ai, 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 na minha boca. Apanhei. Gostou de apanhar? Ai, ai, começou já, nem viu. Ai, ai, meu olho coçou. Não, sai, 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 capiroto. Ó, esse golpezinho dela é fera. Golpe? Esse golpe! Esse golpe não existe! Tome, Lee! Ah, porra! Ó, esse aqui vai mais baixo. E esse aqui? Ai! Tome! Sai! Não, não! Nossa, caguei demais, véio. Escapei bem na hora, meu Deus! Que cagadinha! De novo! Sai pra lá, Lilith, maldita! Caraca, consegui! Quer ir mais uma com a Morgan? Vai, vamos. Perto start. Uhul! Risenko tem sim, cara, de jogar, mas... Cadê a Morgan? Aqui. Não, porque ele tá apertando um codo X. É o quadrado, tem que lembrar. Nossa, o decote da Morgan é bem mais legal. Eu sou obrigado a confirmar aqui que o da Risenko perdeu agora. Bom, essa aqui a gente tá jogando só pro vídeo não ficar muito curto, mas a competição já acabou. A Júlia já perdeu. Será que pagaram uma prendinha marota? Para de fazer a mesma coisa. O Daniel é muito apelão, velho. Ele só faz a mesma coisa. Você só fica agarrando e fazendo esse golpe de virar dois e eu não falo eu nada. Eu não sei como é que faz isso. Ué. O que eu tô fazendo, você sabe. Mas você só, não por, sabe. Só porque você não sabe, não quer dizer que não seja apelão. A Júlia ganhou com a Morgan aqui no finalzinho, parou de gravar não sei que horas. Aí então, bom, mas já acabou. Ganhei duas, a Júlia ganhou duas, mas a competição era uma melhor de três, então ela já tinha perdido. Yeah. E o castigo é muito simples, vai ser muito mais de boa do que ela fez eu passar no vídeo do COD. Se você não viu, o link tá na descrição, assiste lá, foi bem legal. Mas o castigo da Ju vai ser o seguinte... Ela vai ter que dar tchau pra vocês, ela vai ter que dar o encerramento do vídeo com cubos de gelo na boca. E não pode jogar os cubos fora, ó. Tem um monte de cubos de gelo. Ela vai pegar aí, sei lá, uma mãozada de gelo, pôr na boca e se despedir de vocês. É vamos nóis. Lá, hein? vamos, Ju. Pera aí que faltou a gravata. Agora vai, papai. Vamos, Ju! Tá gelado, mano! Vai! Vamos, não, vai! Olha esse! Vai, babão! Vamos, Ju, vai! Já ficou só joia no vinho! Para! Favorito! Vai, se inscreve no canal! Deixa o comentário! Deixa o comentário, faz o negócio, curte lá no página no Facebook. Ah, que nojo! Vai, termina! Ele sai com o Creeper. Manda um beijo! Cia! Ai, que delícia, cara. Só tô Daniel dançando. Tô esperando par 2 com o Daniel na pista de dança. Também tô, velho. Daniel tem que dançar. Ah, não tô prestando atenção mais nada nesse jogo. Deixa as travessas.
Mas vocês mesmos provaram que essa não é tão verdadeira. XD. Acho que só homem, cara, triste. Véi, também. Fudeu. Ó quem já comentou no nosso canal. Pô, ultimamente as empresas já estão cagando com player. Acabo com isso aí. A gente tá com Assassin's Creed. Eles só creem. Lucas, tira aí pra nós. E Capcom. Vai tomar no cu.